Replanejamento escolar, como a própria palavra já indica, é um repensar das atividades da escola, de cada escola, repensar sobre o seu planejamento para tomar novos rumos, vamos dizer assim, no segundo semestre e a partir de agora. O replanejamento faz parte, inclusive, da gestão democrática, porque ela reúne, nesse momento, todos os segmentos da escola para que se repensem juntos os novos caminhos, se é que nós temos que traçar novos caminhos em cada escola. É interessante que toda equipe escolar esteja reunida. Para quê? Com o propósito de refletir sobre as ações, de refletir sobre a avaliação de determinado período e criar novas metas e, ao mesmo tempo, verificar se essas metas são possíveis de serem atendidas por todos os que trabalham ali na unidade escolar. A gente procura ver quais a parte positiva, né, do que aconteceu no primeiro semestre e a parte negativa. E, em cima disso, a gente coloca os tópicos para um plano de ação. Esse ano nós propusemos um replanejamento diferenciado, né, aos nossos gestores escolares. É costume da secretaria orientá-los assim, de forma meio que engessada, de como deveriam fazer esse planejamento. Esse ano resolvemos que cada escola faria o seu próprio replanejamento de acordo com as suas necessidades. Então, nós fizemos tudo de uma maneira muito democrática e sempre pensando muito na realidade da nossa unidade, né? Nada com muita teoria, mas de uma maneira reflexiva, onde toda a equipe pudesse conversar, explicar, analisar todos juntos, né? De como que está sendo o trabalho, o que pode ser melhorado, o que falta. E aí, dentro da realidade da nossa escola mesmo, buscar meios para alcançar os objetivos. Inicialmente, quando eu trouxe a informação de que teríamos esse replanejamento, toda a escolar, principalmente as nossas professoras, ficaram muito contentes, porque na realidade esse momento de replanejamento foi uma conquista para Escola Educação Infantil, modalidade creche, nesse ano letivo. A partir dessa valorização, nós pontuamos o que seria necessário realizar num dia de replanejamento para esse segundo semestre. Então, esse segundo semestre nós estamos com boas expectativas, porque com a implementação do programa do Positivo, que na verdade no começo do ano era tudo muito novo, né, os professores não sabiam ainda como que ia ser feito essa abordagem com esse novo material. As crianças não conheciam ainda também todo o sistema. Então a gente acredita que agora, com todos os professores tendo um domínio melhor, né, estando mais familiarizados com o conteúdo, esse segundo semestre vai fluir melhor. Nós estamos esperando, pelo menos com umas expectativas boas em relação a esse semestre. Esse envolvimento que acontece com toda a equipe escolar, enquanto ser atuante na educação, ela acontece, deve acontecer, tanto no ensino fundamental quanto na educação infantil. No entanto, o diferencial na modalidade creche é que nós temos um foco muito bem direcionado, que
que é a faixa etária de 4 meses a 3 anos e 11 meses. Então, nós temos ali uma faixa etária bastante específica para entendermos melhor o que é essa infância desse período, para pensarmos em como a escola pode respeitar esse desenvolvimento infantil e considerar quais são os nossos objetivos ali. No fundamental, esse leque se amplia grandemente, pensando na grade curricular existente. Então, há esse diferencial, né, de conseguirmos ter um foco um pouco mais preciso, eu diria, no olhar tanto da gestão quanto dos docentes que estão ali voltados para aquele momento. É muito válido essa questão do replanejamento, muito produtivo, tem que acontecer mesmo esse replanejamento, porque é uma forma da gente ter, assim, avaliar aquilo que nós fizemos, rever o que deu certo e ver o que não deu certo, para a gente poder tomar fazer um plano que seja funcional para a escola. Quando a gente fala expectativa, a gente sonha alto, né? E a gente está propondo, né, para esse segundo semestre, nós temos aí o Plano Municipal de Educação, que nós, a partir da sua vigência, né, nós temos que a busca de realizar todas as metas que ele nos propõe. E nós vamos começar a capacitação de professores, que é muito importante. Temos um encontro de educadores, que foi feito ano passado. Esse ano nós vamos realizar novamente aquele encontro, que eu acho que é um momento importante para a gente parar e ouvir, né, coisas novas e que dê mais motivação ao nosso trabalho. Nós temos a internet na sala de aula, que está chegando, que é mais uma ferramenta que a gente está pondo na mão do professor, para que aconteça toda essa motivação, não só do professor, como também do aluno. Eu acho que a expectativa para esse segundo semestre é muito boa. Eu tenho muita esperança que tudo isso se realize muito bem e que a gente termine um ano muito tranquilo. Só desejar um bom trabalho para todo mundo. Nós estamos aí falando em replanejamento, né? Lembrar sempre que tudo que a gente planeja ou replaneja não pode ficar só no papel, tem que ter ação. E nós estamos aguardando que tudo isso aconteça, porque os gestores são capazes e a gente sabe que vai se dar tudo certo.